Gente, que que nós temos? antes que a gente continuar aqui com a pauta, vamos pro break? Vamos pro break, Vamos vamos pro pro break. break, vamos Gente, eu pro queria break. até avisar que, infelizmente, em 2028, o break foi cancelado, mas quem ficou Caramba. triste foi o Eduardo Sterblitch. Esse nome tá certo? Assim mesmo fala? Não sei Sterblitch. falar. Eduardo Sterblitch. Establishment. Não é Establishment, é só Sterblitch. Ele ia para 2028, estava convocado já pelo Brasil. Dá, mas é muito bom isso, cara. Agora a gente vai pro break e já volto. Quer ir pro break, Edu? Gente, eu acho que ele tá passando mal. Ele tá se machucando. Ele voltou às raízes do pânico legal ali, né? Cara, eu assisti esse vídeo umas 10 vezes. É Muito bom, cara. Ai, cara. Ai, ai, cara, mas a Mas ele gente. foi melhor que a australiana. Tá gostando do papo? Então se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nada e se puder, ajuda a gente fazendo um Pix. Muito obrigada. Ah, Eu não. achei que foi pau a pau. Achei que foi. Pau a pau. Ele não fez a dancinha do canguru. A Mas é gente, porque ele é aliás, vai brasileiro. subir daqui a pouco. Assistam lá, a gente fez um corte sobre a australiana lá, cara. Nossa, ontem o Claudinho a gente viu esse vídeo. Eu tava viciado no vídeo da australiana dançando break. É uma das Agora coisas mais. fique viciado no Eduardo Nossa, Sterblitch. cara, que Ah, gente, aqui surpresa. a revista Fórum, ela tá debochando desse caso da Alexandre de Moraes. A manchete da reportagem. Folha descobre que Alexandre de Moraes do TSE é o mesmo do STF. Buemba, buemba! Pô, achei Buemba, genial. é o mesmo, né? Poxa, surpreendente, hein? Foi Ai, Léo Dias. Rafael Vamos Sanz, surpreender novamente, né? você tirou Vamos muita surpreender onda. novamente. Foi Léo Dias que descobriu isso. Ah, foi o Foi uma Léo Dias, exclusiva do foi Léo Dias. exclusiva. Essa foi bem Léo Dias mesmo. Como diria o Joel Santana, tá de brincation comigo, né, Tá cara? de Tá de brinquedo. vacation with me, meu Deus. É brincation with me, né, cara? Pelo amor de Deus, né?